campanha de arrecadação de armação de óculos de grau, que foi realizada nos últimos 15 dias do mês passado pelo Instituto Lions, obteve êxito em arrecadar aproximadamente 100 armações até o momento. Os organizadores da campanha vêm a público agradecer as doações e anuncia que, devido ao sucesso do trabalho, a campanha será estendida neste mês de maio. Sempre que a gente precisou da população, ela sempre colaborou com a gente, sempre colaborou com o Lions, e o Lions fica extremamente agradecido com o sucesso dessa campanha, tá? Arrecadamos, superou as expectativas, né? E nós encerramos esses 15 dias de arrecadação, e devido a esse sucesso, nós resolvemos estender essa campanha e manter essa campanha do Lions Club permanente, tá? E a população em geral, aquela que tiver aquele óculos que não utiliza mais, quiser doar para o Lions, procure um dos companheiros do Lions, na Droga Farma, e pode doar seu óculos, a gente vai estar de braços abertos para receber essa doação. A campanha contou com a contribuição da população em geral e de óticas da cidade, que efetuou a doação de óculos infantis. Parte das armações serão enviadas para o Instituto Lions da Visão em Cuiabá, e o restante vai ficar para atender as pessoas da cidade. O vice-presidente do Lions agradece a ajuda de todos e espera que outras pessoas continuem com as doações. Doação espontânea, né, da comunidade. E tivemos aí uma ótica que fez uma doação bem substancial de óculos novos. A gente, em nome do Lions Club, a gente agradece essa empresa e a toda a população. Nessa primeira quinzena do mês de maio, a gente vai estar sendo enviado para o Instituto Lions da Visão em Cuiabá, onde vai estar sendo feita a recuperação dessas armações danificadas. E aí sim vai estar retornando um pouco para cá, e o restante vai ficar lá.